E como é que é, pessoal? Duck, que é o Master Telegram, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo. Desta vez nós estamos aqui para continuar a nossa série de Assassin's Creed. Ora bem, pessoal, eu estive a ver, se eu não falar durante as cutscenes, o vídeo fica um bocado secante. Por isso eu vou reagir às cutscenes, que é melhor. Ok. Vamos lá aqui. Não aperta nada, não é? Que eu já ia passando isto. Ok, a gente temos ali aquele livro que não sabemos para o que é que aquilo é, mas deve ser tipo o diário dele. Mr. Kenway. Captain? Whatever they're up to, I believe it's coming to a head. Ele não está a tramar nada, calma. Instiga a tripulação, ok. Da última vez que a gente foi investigar a tripulação, correu muito bem. Levámos no focinho. Probably wouldn't have anything useful to share anyway. You want information? Try the cook or the doctor. Everyone's always chatting them up. Ok, temos mais aqui um a 20 km. Quilómetros não, a 20 metros. A 20 km. Won't be serving for another couple hours. Some biscuits in the barrel if you're desperate. Actually, I've come with a question. What's that? Have any of the men been acting strange recently? Said anything that struck you as out of the ordinary? The boys cry about the rations, as if there's anything I can do about it. But beyond that, I ain't heard much. My advice? Go find James. His ears are always open. And where might I find him? Right behind you, actually. He's the one sitting on the barrel. Fala com o James. Deve ser este aqui. Are you James? Aye. Yeah, o James. Kenway. Pleased to meet you. I know who you are. I was hoping you could answer some questions. I figured as much, but not here. Follow me. Ok. What do you want to know? Have you seen or heard anything out of the ordinary since we left port? Anything that gives cause for concern? Some of the men have been gathering at night on the upper deck. I've only caught bits of their conversations, so I couldn't say for certain what they're up to. But I suspect it bodes ill. Is it a mutiny they're planning? All I know is they've little love for the captain. Mills has been trying to talk him down, but there's only so much one man can do. Thank you for the information. Okay. I only wish to see us reach the colonies alive. Pelo visto eles estão tipo a tramar um motim ou algo assim do género. Mas ok. Procura pistas na popa. Ok. Evening, sir. Boa noite, Peter Mang. How are things? Calm and quiet. Just the way I like it. What brings you topside? Thought I'd wander a bit. Stretch my legs. That's all. Take care where you tread. The deck hides all manner of danger in the dark. What was that? Que é o meu mar? Não. Larguei a embarcação. Cargo overboard. But why? Ok, eles estão a largar pois. As cargas no mar. Mas porquê que estão a fazer isso? Ok.
divide a área verde vis a visão de águia. Ok, aqui é o barril. Ok. Vamos lá ver o que é aqui. O que era aqui? Curioso. Ok, passa-se aqui alguma coisa no barco. Graças à tua cabine para finalizar o dia. Passa-se ali alguma coisa de estranho no barco. Deve de haver tipo um grupo que está feito com alguma coisa e que deve transportar uma carga. Eles devem de ter mandado fora porque estavam a dar muito nas vistas. Mas também não sei, né? Não percebi lá muito bem. Any news? Each night it's the same. I scout one area, and they drop the painted barrels from another. I'm going to need to recruit an extra pair of eyes. Maybe James or Mills. Why are they doing this? Near as I can tell, the barrels serve as markers. They're leaving a trail. My fear is it's only a matter of time before whoever's following it. Ship sighted aft! She's making ready to fire! Beat to quarters, men! Que tá... ready the... Não vi. Estamos a ser atacados? Não estava a ler as legendas. Mas estamos a ser atacados, pelos vistos. Já, estamos a ser atacados. Why? Let me help you secure the ship. Do you know how to rig a sail? To load a cannon? To wage war at sea? I didn't think so. Now return to your cabin. Or do I need to have you escorted? Está-me a parecer que a gente não deve ir para a nossa cabine. Olha, vamos mesmo. Have you been topside? A ship's appeared and means to board us. It's strange. There's no sign of mutiny aboard. Doesn't make sense. Ah, but it does. What do you mean? Did you think you could escape from London so easily after what you did at the opera? That we wouldn't notice? That we wouldn't follow? Oh. I... So that's what this is about. Surrender, and I will see that you are treated with honor. If you wish to treat me with honor, give me a sword. Ok, pelo aquilo... This is how you want to play it. Pelo aquilo que eu percebi, o gajo que a gente matou na ópera, no segundo episódio, o navio dele vem atrás de nós. O navio com os tripulantes dali. Pois visto, tu vais-nos ensinar a lutar? Ok. Contra-atacar como no outro. Não é. Outro contra-ataque. Desarmar? Ah, pois é, sim, ok. Ah, é só acabar contigo mesmo. Pensava que me ias dar informações sobre lutar, mas ok. Apesar que lutar de espada ia ser diferente. He's the one that drew that ship here. There was no mutiny, only him. What do they want? Me. Then they can have you. Is that so? They'll catch us anyway. There's nothing to be done. I can think of something. You wish us to sail into the storm? It's our only chance. I won't do it. Then I will. All right, all right. Ok. Ei, estamos a ser atacados no meio de uma tempestade. Tempestade. Tarde. Não, ok.
secured! I told you this was madness! Arm yourself! I'll fix your sail for you. Ok, nós temos de ir consertar as cordas, acho eu. Ok. Bora, faz lá um knock nas pesado, né? Ok, temos outro objetivo para ali para cima. Ok. Acho que o 4, tipo, anda, tipo, a gente está num barco, né? Mas no 4, o barco, tipo, tu tens de pilotar isso. Isso não, mano, tipo, não faz sentido. Olha, partiu-se uma corda. Temos de ir lá. Ok, ali. Rápido. Boa. Ok, temos de ir ao mastro. Ok. Temos de ir ao mastro, bora lá. Bora. Ok, se calhar a gente entra por aqui também, não devia dar para ir por o outro lado, mas pronto. What? Ganda bug! O gajo saltou do nada! Ganda bug! Só mesmo para bugar o jogo. Na ganda bug. Assim vais entrar para os Jogos Olímpicos, boy, para ir à academia de salto. Bora. Ok, também a câmera não me está a deixar ajustar isto, né? Ok, boa. Ok. Ah, ok, as velas prenderam, ok. Não tinha percebido isso. Boa. What? Partiu-se o mastro. Ok, temos de salvar aquele gajo. Olha, temos ali tempo, boa. Emissões tipo secundária. Já tinha no 4. Quer, tinha no 4. Já tinha. É para que o 4 seja o primeiro 4. Ganda jump, bora! Boa! Oh. Obrigado! Thank you. Respira só, velho! Estás um bocado para a coisa. What? E o outro barco não... Ok, afinal não foi só o nosso barco que partiu o mastro. O que vinha atrás de nós também partiu. Os gajos não desistiam, vinham ali mesmo. Oceano Atlântico, dia 73, 72. Ih, há 72 dias no mar. Mas para quem não sabe, eu curto muito da Assassin's Creed. Tipo, eu sou viciado nesta merda. Tipo, do género. Eu estou a gravar o jogo. Quando eu acabar, eu sou capaz de jogar outra vez. Tipo... Não, mano. Tipo, não. Sou muito viciado em Assassin's Creed. Não dá. Primeiro Assassin's Creed que eu comprei foi para a PSP. Que eu nem sequer me lembro qual é que era. Era aí um com gráficos. Mesmo daqueles mesmo bons. Yeah. Era um desses. Mano, curti muito desse jogo, apesar de estar tudo em inglês, não, nem sequer tinha legendas nem nada. Mas já, yeah, o jogo estava bem fixe. Porque tinha este tipo facas de arremesso, bem fixe. Ok, temos de ir falar com alguém, não, ok, temos de ir lá para cima. Yeah. Temos de trepar a mastra outra vez. Ok. Bora lá. Ok, mas agora é mais por cima.
Ora. Sobe lá isso, bora, vá. Ok, bom. Ok, pessoal, se vocês notarem tipo a minha voz um bocado estranha, eu tipo acordei para aí há... Deixa-me ver que horas são. Para aí há uma horazinha, há uma hora, ainda estou tipo com aquela voz de sono. E o meu nariz também está tipo... Yeah. Ok, só no terceiro episódio é que diz Ubisoft apresenta, oh, Assassin's Creed, yay. Muito bem, mano, muito bem. Caralho, estamos a chegar a uma cidade, cara. Eu não sei se... Eu acho que é Boston. Eu acho que a gente está aí para Boston, se não me engano. Eu acho que o capitão tinha dito não sei o que de Boston. Por isso eu acho que a gente está aí para aí. Ok, posso mexer o personagem agora também, mas também nada há para fazer. O que fala é que os loadings até são rápidos. Ok, boa, chegámos a uma cidade, boa, boa. Boston, 1752 e 4, aliás. Master Kenway! Master Kenway! Yes, may I help you? Charles Lee, sir. A pleasure to make your acquaintance. I've been asked to introduce you to the city, help you settle in. Oh, no need, sir. I've arranged for your bags to be delivered to the inn. Are you by any chance, John? Okay. Tu... One and the same. Chegas aqui... Segue Charles Lee, não. Patão. Mano, o que a Ubisoft tem de bom é que ela consegue pôr tantos NPCs no jogo. Tipo, é que cada NPC está a fazer tipo uma cena. Olha, este está a andar, é normal. Aqueles estão na conversa. Aquele ali estava a cortar madeira. Aquele ali deve estar tipo, ah, também está a cortar madeira. Olha, este acabou de roubar tipo uma maçã. Tipo, yeah, mano, no Assassin's Creed é mesmo assim. Eu vou já começar aqui a armar a puta. Pimba. Eu preciso da tua ajuda, Charlie. Deixa-me a lutar. Ok, pelo visto a gente... Temos aqui o 3 e o 2 como no Assassin anterior. Boston's quite a lively city. Podes parar isto como é que é, largar a arma. Ah, ok, é no quê? Ok, já percebi. Anda, vamos lutar. Pimba. Então. Ah, quer dizer, tu fez para aqui lutar sem a arma. Olha, o Charlie também já apanhou uma arma. Boa. Uou! Ok, ok. E vou-te fazer mesmo assim, ó. Mata-se lá só. What? Olha um cão. Não, mano. Dá para... Pensava que dava para fazer festas como no 4. Mas não. No 4 dava para fazer festas. Deixa eu passar. Ok, dá para ver o minimapa. Ok, temos de ir para aqui. Ok. Outro. Ai, olha que rápido. Towers. Não, mas é deixar de matar pessoas e vamos ali para o nosso objetivo. Está a 40 metros de nós. Oh, cavalos. Montar. Oh, dá para andar a cavalo. Oh vê, dá para andar a cavalo, mesmo fixe, mano. Mesmo fixe, está-me a dar uma tusa jogar isto, mano, agora. Agora dá para andar a cavalo, ainda estou com uma tusa maior. You seem troubled, friend. That's because I am. Greatly so, in fact. What's happened? I was wrong. The old Vulcan file. Though I've managed to restore what's mine, I fear it's ruined. You mean the book? This is no ordinary book. An almanac. First I ever wrote. Benjamin Franklin. Pleased to meet you. Benjamin Franklin. You must be new to Boston.
Why do you say that? You're still possessed of virtue. To stop and help an old lout like myself. I don't mean to impose, but you seem a spry fellow. Should you happen to find my missing pages, I'll reward you. Look, I'm not sure if I... It's all right, if you have the time, hurrah! If not, no harm done. The thing is useless in its current state anyway. But if you somehow manage to restore it, you'll find me inside that general store over there. Well, that was interesting. Ok, recolho as páginas. Ok, que compra uma espada e uma pistola. Ok, comprar normal. Ok, a gente convém irmos pilhando os nossos inimigos, não vamos dar na chota. Mas ok pessoal, a gente vai ficar por aqui. O vídeo já deve estar um bocado longo. No próximo episódio vamos ver no que é que esta missão vai dar. Deve de dar a boss também. Estamos ali para montar a cavalo, boa. Por isso, já, vou montar a cavalo. Olha, afinal dá para afagar animal. Ok. Não até era afagar, não sei porque interagir com o animal. Ok. Mas pronto, pessoal. No próximo episódio a gente vai mais o Charles Lee para algum lado, né? Ok. Temos aqui no F esta miradinha. Ok, pronto. Espero que vocês tenham gostado desta série. Eu estou a curtir muito trazer. Por isso pessoal, espero que vocês tenham gostado. Até o próximo episódio. Deixem o vosso like mesmo para ajudar aí o canal. Partilhem nas redes sociais e até o próximo episódio. Fui!